aqui! Pega tuas costas! Oi, meu chapa. Chama o galo cego aí! Minha avó comprou um galo, minha avó comprou um galo, minha avó comprou um galo, minha avó comprou um galo. E pega o galo, pega o galo, pega o galo cego. É a mãe! Chega lá com calma, bicho, chega lá com calma. Com calma? É aqui? Acho que a gente entrou errado. É, não é ali. Não, não é aqui não. É ali, ó, fiz não, fiz não, fiz não. Olha aqui, ó. Olha o carro dele. Olha o carro dele. Tu mandou no filho de rapaz quando vem. Ah, mas, agora aqui, mas tá fechado, tá fechada. Fechado? A oficina tá fechada. Fechado tá um cacete. Não, oficina. Abra aí, bora, entra aí, quebra a direita. A oficina bora. Tá fechada. Que fechado, porra nenhuma, pera rapaz. Peraí, aproveita uma cipuada na traseira do carro. Não. Bora, não. Bate, aí você quer eu demais. Eu pago com você. Aí você quer eu demais. Eu pago com você, rapaz. Tá fechado, tá fechado, tá fechado. Só tem um gato ali. Tá aberto. Tá fechada. Tá aberto essa porra, rapaz. Ei, calma, netinho, ei. Tá fechada a oficina. Vai tomar no seu caneco. Tá fechada, ei, tá fechada, netinho. Ei! Tá fechado, vem tá. Cadê? Cadê? Ei, calma, peraí. Ei, calma, rapaz. Ei, calma. Peraí, você. Calma. Não, cadê? Hã? Ô, seu pipita! Oi. Seu velho da cara de puta! Bora! Me dê meu material! Tá limpando, tem a calma. Ai, tomar no teu caneco, rapaz! Bora, pega meu material! É a boneca do Antônio, por favor! Ah, cadê? Cabanha da Segunda Guerra Mundial. Esse eu pedi, saiu, eu achei errado. Cadê a placa dele? A placa? Do YouTube. E eu tirei do carro dele, filho. Cadê a placa? A do YouTube. Sim. A do YouTube é que tem que me diga qual foi o que eu fiz na sua Netinho, casa. Netinho, abaixa aqui. Vai lá no pé de coco. Vai lá no pé de coco. Isso é uma humilhação. Isso é uma humilhação que você vai passar. Não cheguei entrando aqui, não. Qual foi o dia? Vai tomar no teu caneco, rapaz. Vai te arrombar pra lá. Ei, qual foi o dia que eu invadi a sua casa? Suada. Pinico. O pinico de mamãe. Vai buscar essas coisas. Netinho, deixou as coisas penduradas, Netinho. Né, tu, rapaz. Tá amarrado. Tá pegar as suas coisas. Tá amarrado. Vou dizer um negócio pra você. Oi. Eu nunca invadi a sua casa. Qual foi o dia que eu fui na sua casa? Mas porque você foi... Pegou, quebrou a bacia, eu comprei outra pra mamãe. Você pegou de novo. Olha, o senhor vai tomar na miséria na minha mão. Netinho, vai buscar suas coisas. Vai se lascar. Não sobe ele, não mexa no bicho, não. Não quero nem demorar aqui. Hã? Não quero nem demorar. Fica aí, vi? Bota o filho de rapariga. Olha, sem brincadeira mesmo. Tu não tava. Aí quando eu cheguei lá... Não, isso tá errado, isso aí tá errado. Calma. Vai virar de fundo aqui, vai, fale. A gente pode dizer a você o que foi, eu pode explicar. Pra visitar você, ô Maria Fogo. E a gente pode explicar ele o que foi? Porque o Ifan tinha pedido muito, não foi só a pipita? Foi, aí pediram aí, mas não ia dizer isso. Quando for pedir o caneco, o senhor dá. Não, ele tinha calma. Ei. É, o senhor dá quando for pedir. Agora me diga uma coisa. O caneco, você pediu, me diga uma dúvida, cadê as coisas dele? É. Tá ali, tá pendurado. O pinico da velha Maria Fogo, a bacia que quebrou da outra vez, compraram uma nova, o otário foi... Puxa, as coisas do exército penduradas? Olha, ele pode levar as coisas, agora ele pega. Agora tem uma coisa, a placa do YouTube é minha. É de quem? Pendurar as coisas pro galo pegar. O exército brasileiro souber isso que o senhor tá fazendo com fardamento do exército da Segunda Guerra Mundial. O senhor vai pra cadeia. De quem foi? O senhor vai pra cadeia. Foi de vovô. Esse vovô lutou na Segunda Guerra Mundial. Respeita o vovô. Ei. Vai pegar suas coisas. Ah, Netinho. Opa aí, rapaz. É a moringa. Hã? A moringa. Não, deixa ela aí. Vai pegar as coisas pra gente ir embora logo? Peraí, deixa ela aí. Vai pegar as coisas pra gente ir embora logo? Ei, não, Netinho, ei. Seu Pepita, deixa eles pegar as coisas dele pra eles ir embora. Me dê que eu seguro. Vá. Confia em mim, que eu seguro. Olha. Oi! Ele pegou. Vai pegar as suas coisas, Netinho. Sai daí! Oi, meu chapa. Foca o bode, não! Pega tuas coisas, Netinho! Pega tuas coisas! Oi, meu chapa. Nossa,
miséria na minha mão. Ai, meu Deus. Você vai tomar na miséria. Pega duas coisinhas, Netinho. Olha, só pra mostrar na minha mão. Ei, vai pra cá, Netinho, Netinho. Isso não existe, não. Corre pra cá, Netinho. Quem tá aqui, ó. Não existe, não. Agora você tá passando aqui. Na frente de nós, Netinho. Netinho, corre pra cá e joga pra mim, que eu seguro aqui, vai. Não é porra de Deus, não. Vai levar pra casa, isso aí, teu. Vai, de Deus, não. Corre, Netinho, entra pra cá, Netinho. Não é porra de Deus, não. Vai, ele não pega mais, não. Corre e joga, vi. Corre e joga pra cá, vi? Pega as coisas, corro. Tu corre e joga e joga. Vai pra lá, filho. Hã? Vai pra lá, filho. Vai, Netinho. Corre pra cá, Netinho. Pega duas coisas, Netinho. Vai pra lá, filho. Pega a placa, Netinho. Corre. Vai a placa do YouTube. Vai pra lá, filho. A placa é minha. Vem, Netinho. Me gera agora que ele pega mais, não. Vem aqui e sacode pra mim, vai. A placa é minha. Vem aqui e sacode. Joga pra mim, que eu levo. Vai pra lá, filho. Vai, eu vou jogar uma na sua cara, seu velho da cara de rapariga. Vai, fica a truma. Eita, ré, menino, vai, ré. Corre, Netinho, corre pra cá que ele não pega não, vai, tá de costa. Vai pra lá, senhor. Agora, tá de costa agora, tá de costa agora. Tá de costa agora. Vem, Netinho, corre. Vem, Netinho. Vai pegar o resto, vá. Deixa aí. Corre, Netinho. Bate a placa ainda. Mas ele não caiu não, pô. Não caiu não. Caiu não? Ele se jogou. Vai deixar a placa ali mesmo ou vai buscar? Deixa a placa ali. A placa é minha. Segura a placa ali pra ele quebrar, pra Chico quebrar. Eita, meu irmão. Ah, não, pega. Deixa a placa aí, bora simbora. Deixa essa placa aí, vamos simbora. Deixa a minha placa. Não merece, Eric, não. Eric, não. Você, Eric, isso é um sonho. É a única pessoa em Lagoa do Carro. Aí, tá bufando, procurando cucão, ó. Tá procurando cucão. Rapaz, é, vai, bufona, procurando o diabo aí. Tá chamando o resto da família. É. Vai buscar a placa. Rapaz, vai pegar a sua plaquinha, vai pra gente. Carnezinho querendo matar a gente. Se bota, tem um problema. Se bota, tem um problema. Com tu? Se bota, tem um problema. Pega lá minha sandália, pega minha sandália lá. Corra lá e pega a sua placa, vá. Pega minha sandália lá. Pega a placa, o pinico, suas coisas. Vai embora, vá. Vai lá, rapaz. Se correr que ele não pega, não. Vai lá. Vai pegar a sua plaquinha, vá do YouTube, vá, filho. Vá, bichinho, vá. Eu vou pendurar a moringa no pescoço de Chico. Você vai, Netinho, pega a sua plaquinha do YouTube, Netinho. Vá, Netinho, vá. Vá com paciência, vá. Pega lá, Chico. Pega a chinela. E eu trabalho pra tu. Uma buchada boa. Eu parei de trabalhar. Vai-te embora, vai. Agora. Na rodeada, agora. Ei, na outra rodeada. Tem uma agora. Câmera da guerra. Agora, pega lá, Netinho. Se pode, vai matar eu. Esse bote vai matar eu e só vai tomar na miséria. Ei, pega a placa. Corre com a placa, Netinho. Esse bote vai matar eu. Corre com a placa, Netinho. Protege, bota a boia. Esse bote vai matar eu. Corre. Mamãe, vai foder o senhor. Netinho. Vai foder o processo. Netinho, a bermuda do exército tá aqui ainda. Olha. Devagar, vem devagar. Vem devagarzinho, vem devagarzinho. Vem. Eita, chinelo. Vem pegar tua bermuda, vem pra gente ir embora. Pega tua bermuda pra gente ir embora, Netinho. Eu vou aproveitar a mão na tua cara, amarelo filho de rapariga. Aproveitar a mão na tua esposa, vai matar eu um dia, qualquer dia disso. Pega tua bermuda pra gente ir embora. Vá. Vá. Tu tá com medo, é? É a presença grandiosa de quem é hoje. Eita, pra tu não levar pra cá. Netinho, vem pegar tua bermuda, filho, vem. Passa, bota aí, para o caralho. Netinho, eu acho que ele tá esperando. Olha, usa tua estratégia. Eu acho que ele tá esperando tu correr. Vem devagar, que é melhor. Chama ele. Chama ele. Rapaz, eu chamo. Pega que eu chamo. Ô, Chiquinho, vem cá. O papai quer falar com você. É queimoso, bicho. Vai lá no corpo do teu pai, quer falar com ti. Vai embora. Vem embora, Netinho. Vem, Netinho. Vem. Agora vai. De costa, Netinho. Bota aí pra ver se. Olha, aproveita. Isso é de Cipriano, hein? Esse bode é de Cipriano da capa preta. Tô dizendo tu. Vem embora, Netinho. Aproveita. Até na capa ele quer bater. Olha. Tá de costa, vê se aproveita. Agora é a hora, filho. Vai. Vai. Vai ligeiro, rapaz. Vai-te embora. Vai, olha, filho. Devagar. É, vem devagar que é melhor. Se mexe aí pra tu ver. Vem, Netinho. Bora, filho de rapariga, rapaz. Bora. Aproveita, tu aqui, né? Ei!
pimenta daquela velha. Vou dar na tua cara, velho da velha, filho de rapariga. Eu vou dar na tua cara, tu vai ver. Pode ficar aí atrás de pé de coco todinha. Tá com medo, é? Deixa eu dar uma brecha que tu vai ver. Vem devagar, ele tá de costa agora, não tá vendo não, tá vendo não. Não, de costa ele não bate não. Nossa senhora, ali, gente. Ele tá amarrado, aí eu treinei ele. Eu digo, o corno que entrar aqui dentro, você pega. Ué. Pegou o galo. Pendura ali pra ficar mais perto. Pra esse, Pepita. Quebrou meu braço. Pepita, é? Quebrou meu braço. Quebrou? Quebrou, quebrou. Quebrou o quê? Quebrou meu braço. Vai a boina pra tu levar, ó. Pronto, vai lá. Pega teus pertences, Netinho, pra gente ir embora. Em nome de Jesus, Netinho. Vem pegar. Pega a tua aí, ué. Pega a tua aí, a bermuda. Não é seu. E o Pinico, vai levar da tua véia, da tua mãe? Ô, chapa, tá com medo, ela tá de um pé de coco. É paraxe. Bora, rapaz, quer pegar essas porra, não vai. Se não for pegar. Vai tomar no teu caneco. Pegue logo. Ei, filho de rapariga. Pendura a boina ali, seu pedindo. Vai lá e pega a placa de. A direção da como? A direção da como? Pendura a boina lá na direção da como, não? Não, essa aqui é a boina, não, a caneca d'água. Vai botar. É bom, rapaz. Agora, Antinho, agora ele quer pra tomar, não. Vai agora. Vai, né? Ele tá cansado. Desconfiado, mas que pai de moça. É claro, eu tô aqui, ele não mexe comigo. É. É que um bandido conhece o outro. É um bandido com essa ponta. Funda, bode, meta a cabeça. Vai lá, fica. Vai, aproveita. Isso, aproveita. Aí tá. Ih, ó, mano. Pega o osso. Quebra o osso. Ele tá focado na árvore. Vem de embora. Vem. Vai, Netinho. Que baque. Ah, não, isso aí bate não, pô. Isso é porque ele gosta de. Olha lá. Tá pronto, agora. Tua vem agora. Vai. Vou pegar esse arma, mano. Além de corno medroso. Vai tomar no teu caneco, papai. Vai dar certo, pô, nunca mais. Vai levar o pinico ou não quero, vai? Como é que vai se puxar pra canto nenhum, não? Ô, Netinho, ei. Netinho, sério mesmo, é porque você não tá usando a estratégia. Corra pra aqui ligeiro, pega a bermuda, corra pra ali, pega o negócio d'água e corra pra ali, pra... É fácil que é camisera, bicho. É fácil que só a porra, é mesmo que achar dinheiro de caçar da água. Pega aí, ó. Boa. Olha, pega a boina, ligeiro. Vai. Pega o negócio d'água, aí corre pra aqui, pra... Aí tu corre pra aqui, ó. Pega a bonha. Corre pra aqui pra bermuda agora, ligeiro. Vai. Tem que ser ligeiro, senão vai desconfiar, vai. Palácio. Vai. É palácio. E não vai levar tudo, não. Não vai levar tudo, não. Ué. Olha. Peneirando pra torar o cabo no meio. Agora, quer ele dar as costas? Vai. Agora é tua hora. Pega a bermuda. Vai deixar a bermuda lá? Vou buscar. Deixa ela lá, é melhor. Não, vou buscar. Vai ligeiro, tá vendo? Tu é mais rápido que ele, pô. Ei, vai levar esse pinico. Não é, vai tomar no cu do senhor, pinico. Vai buscar. Eu vou ficar com essa bola aqui, não. Quebrou. Vai ser arrombado na minha mão, sempre pinto. O senhor vai ser arrombado na minha mão, você vai ver. Pega ligeiro, tua bermuda, vai, que ele não tá vendo, não. Vai. Ele não viu tudo dessa nesse cara, não. Vai. Vai, Netinho. Pega a bermuda ligeiro, vai. Tu tá mais rápido que ele, vai que ele tá cansado. Tá cansado, vai. Eu confio em tu, Netinho, vai. Cara, vai. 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 Cara, levar a peça com o pinico pra casa. Tem dinheiro, não é? Vai o resto da outra bacia. Olha o resto da outra. Vai se arrumar na minha mão, seu filho de raparinho. Vai a nova. Seu corno velho. Ajeita a nova. Ô, Chico, vem cá, Chico. Ajeita assim. Mas vem cá. Ei. Ele sai de banda, viu? Pronto! Zé, deixa ele descavado e vaquejado. Agora, ele tá distante de tu, vai. Vem de baixo pra cá, tua bermuda? Aproveita! Não vem correndo muito, não. Se tu vem correndo muito, ele te pega, pô. Vem de um passe miúdo? Vem de um passe miúdo, vem de bora! Cabo medroso do caralho. Fraco demais, não, seu Pita? Ave Maria, pra mim era um homem. Uma mulher casar com um homem desse, ela morre de fome. Não tem coragem de trabalhar. Para nada, na vida. Cuidado! Vem pegar essa bermuda em nome de Jesus pra gente ir embora, Netinho. Isso é um preguiçoso da desgraça. O cara quer pegar uma bermuda. Eu pego a bermuda. Olha lá a bermuda, ficou mais fácil agora, vai. Ficou mais fácil a bermuda, vai agora. Lá no pé de coco, Netinho, no pé de coco. Vai lá, vai. Sai daí, seu pita. Você vai pegar o senhor. Olha agora na bermuda, pé de coco, atrás de tu.
Vai lá agora? Dá tempo não, dá tempo não. Isso. Ei! A pega a bermuda. Pega a bermuda e vaza. Sai devagarzinho, sai de mansinho, viu? Que ele não pega tu mais não. É, é. Boa. Isso, estratégia. Vem agora. Tira de frente dele, corre, vem. Pra pegar dele vai trabalhar. Pronto. Vai, vai, vai. Ei, ele não quer deixar não. Forte. Bora, agora tem que sair. Vem que dá tempo, filho. Vem que embora. Eu confio em tu, vem. Vai. Vem, Netinho, devagarzinho, eu confio em tu, Netinho. Não vem correndo muito, não, senão ele te pega. Aproveita. Pega, aproveita. Chico! Vem, Netinho! Corre, Netinho! Rapaz, tô sentindo tu tão medroso, tu era mais macho, hein? Vem pegar tu. Palácio! Vai, rapaz. Só correr pra fora. É, só correr agora. Boa. Ei. Ó, ele te ajudou aqui.